Brasil! Jogo duro, jogo difícil, jogo complicado. Contra o México, a nossa festa não foi completa. Jogou pra área, Neymar de cabeça! Mas hoje, a seleção volta a campo com sede de gol e com a missão de garantir uma vaga para a próxima fase. Brasil! Brasil e Camarões, direto de Brasília. Hoje, a partir das 3 da tarde, o Brasil inteiro no clima da Copa. Mais do que nunca, somos um só. Brasil! FIFA 2014 na Globo. Oferecimento...